Camundongo, Mus Musculus. Seria de se pensar que uma mãe camundongo já tem tudo resolvido. Sua família extensa é uma das mais bem-sucedidas dentre as de todos os mamíferos da Terra. Eles prosperam mesmo nos ambientes mais extremos e conseguem viver com quase qualquer alimento. Todos que têm casa sabem como podem se reproduzir rápido. É surpreendente, então, que algumas dessas mães tenham grandes problemas nos cuidados com os filhotes. Elas não suportam o estresse. Esse camundongo achou ter encontrado um ninho seguro onde criar seus 5 filhotes. Mas o gato, seu vizinho, também o encontrou. O gato não consegue alcançá-la, mas dia após dia ele fica na soleira na porta dela. A mãe camundongo corre sério perigo e os filhotes também. Mas a reação dela é meio drástica. Ela os mata. E eles não são desperdiçados. Ela converte os filhos em calorias. Isso vai alimentar a fuga dela quando ela deixar a própria câmara de horrores. Isso parece contraproducente, para dizer o mínimo. Mas até nessa loucura existe método. Uma mãe camundongo dificilmente vive mais do que 2 anos. Mas, num único ano, ela pode ter 8 ou 10 ninhadas. Basicamente, o tempo é curto e os bebês são dispensáveis. Quando a situação fica muito perigosa, ela se livra e foge. Assim, ela pode começar imediatamente a próxima ninhada, em um lugar mais seguro,